Tem um campo de Holanda, já sem erro, né? Tem um campo fato, Suécia, Zé, Gosto, New York, da China, se tiver bem, né? Ó, é, tem uns estepes, mas aqui dá, gosto da crença, aí, e o horário de raio, se tiver bem, não fui, mas aqui me erro, não? Já, ué, o isso, o café, eu conheço uma escola na escola.